Fala, jovem, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um Beats Podcast. E hoje temos uma presença aqui ilustríssima. Todos eu falo que são ilustres, mas ela realmente é ilustre. Opa, obrigado. É alguém aqui que é, posso chamar de uma pessoa global do marketing, pode ser? Não. Chique, hein? Seja bem-vinda, é Juliana Antonella. É Antonelli, né? Antonelli, igual a Giovana, Antonelli. lembra? Lembra da prima fictícia. Giovanna. E Tudo você é bom? prima da Giovanna ou não? Olha, vamos dizer que sim, né? Acho que fica mais glamouroso se a gente falar que sim. Mas a realidade é que não. Legal. Mas é o mesmo sobrenome, Juliana Antonelli. Obrigado por ter vindo. Eu que agradeço por esse super convite, que na verdade surgiu em outubro, né? Finalzinho de outubro da RD Summit, e finalmente está aqui se concretizando. Estou muito feliz, minha primeira participação em podcast, de fato, Legal, já para começou falar. mal, já começou no podcast ruim. Não, pelo amor de Brincadeira. Deus, gente, super estrutura que vocês têm aqui, oxe. Estou me sentindo honrada aí com esse convite. Já tinha ficado super feliz quando você falou lá no RD Summit, e aí quando vocês de fato contataram no comecinho do ano, fiquei muito contente mesmo com essa oportunidade. Legal, Bora legal. falar do que a gente gosta. E a gente vai falar sobre Marketing, empreendedorismo, branding e metaverso. metaverso. Legal. Metaverso. Hoje em dia eu não consigo fugir desse tema, não. Bacana. Bom, vou mandar um abraço pro Diego lá que Vamos, para ele se nos sentir aproximou. especial. Dieguinho, obrigada. Se eu tô aqui hoje é por você, graças a você. Dieguinho do VTV Cast. Exato. Ele tem um podcast, né, É, também? É o isso. VTV Cast. VTV, vendas Transformam vidas, vidas. isso. Vendas transformam vidas. Parece podcast de igreja, hein, Diegão? É, transformando vidas. Pastor Diego Pastor Dinheiro. doutrinando as Fala pessoas como ali. pastor, né? Vamos combinar que aquele lá tem um gogó que só, né? Uma lábia que só. Ele também era conhecido pela alcunha o Nego Rico, né? Nego rico. Será que ele usa esse ainda ou não? Não, O não Nego usa. largou? Não tá mais usando, não sei por quê. O Dieguinho tá polêmico, Tá né? Ele tá polêmico. polêmico, ele curte criar uma polêmica. Legal. Bacana, viu? E me conta um pouquinho como é que você começou, como é que você entrou nessa área de marketing? Vamos lá. A gente tem que voltar em uns 10 aninhos para trás, para mais, né? Na verdade, eu comecei com marketing corporativo, totalmente B2B. Na época, o digital não existia, né? Não existia essa distinção também. Era tudo marketing raiz, Philip Kotler. E, na verdade, meu primeiro emprego, né, numa corporação grande, eu fui trabalhar com pesquisa de mercado, mas eu vi o pessoal da comunicação e eu falava, meu, eu quero estar ali. Ali é mais legal. Ali é muito mais legal, na parte de eventos também. E tinha essa distinção muito forte, né? Mas eu comecei a atuar 100% na parte de eventos e comunicação, né? Quando eles perceberam que eu tinha essa paixão, eu comecei a me desenrolar aí. E depois de, acho que uns 5 anos para, uns Nessa, na três, parte de quatro anos. pesquisa, o que que você fazia? Na parte de pesquisa, Adri, eu acabei ficando 2 semanas, nem isso. Eu estava assim, aprendendo, eu fui contratada para começar nisso, mas quando eles perceberam que eu tinha essa paixão na parte de comunicação, eles falaram, meu, quer saber, vem para cá. Então eles me realocaram. Se eu falar para você que eu trabalhei 2 semanas, acho que foi muito na parte de pesquisa. Fez E uma era. tabulação. É, e vamos combinar, a parte de pesquisa de uma corporação B2B é análise de números, números, números. Era planilha, planilha, planilha. Quem gosta de comunicação, lógico, tem que analisar isso, não tem como fugir. Mas a Mas gente tem gosta do alergia, né? criativo, a gente gosta da parte mais dinâmica, né? Então eu ficava me coçando para ir para outro lado. Quando eles sentiram isso, eu começava a dar pitaco, onde não era chamada, mas dava e fazia sentido para eles. Eles me realocaram e aí eu fiquei 100% nessa parte. Bom, depois de uns 3, 4 anos atuando com marketing corporativo, eu saí e falei, ai, acho que agora eu queria ir mais para uma pegada agência. Mas eu não tinha grandes pretensões, não. Eu comecei na vida de agência meio que por um acaso. Foi um belo dia, um amigo meu falou para mim, olha, eu preciso desenvolver um logotipo assim assado, estou com uma agência, estão me pedindo um tal de briefing, eu não sei o que que é isso. Toda vez que eu respondo, eles falam que eu não aprofundei o suficiente. Ah, deixa que eu te ajudo, né? Isso daí eu estou careca de fazer, então.
E aí foi uma coisa, foi puxando a outra, desenvolvi o logo para ele, toda a identidade, o posicionamento da marca dele, e aí a gente começa a se familiarizar com o termo branding, que até então também não era muito difuso, nem na faculdade tinha. Eu lembro quando eu fazia faculdade de marketing com ênfase em administração, eu falava, meu, a gente não vai ter branding aqui? E eles falaram, não, isso aí só para quem faz publicidade, tem uns 3 meses de branding. Eu falava, poxa... Mas nem publicidade tinha também. É. Eu lembro que eu, sei lá, primeiro livro que eu tive contato com branding, assim... Putz, deve fazer uns 10 anos, vai, por aí. Que, tipo, começou a se popularizar o termo, né? Eu lembro, o primeiro livro que eu li, eu lembro até hoje, foi Arte de Construir Marcas, do Marco Siller. Eu falo que até hoje, eu já até falei pra ele nas redes sociais, você é minha grande inspiração pra branding, especificamente. Que legal. Porque quando eu li esse livro, eu falei, nossa, é isso que eu faço, é isso que eu amo, mas não sabia contar. Bom, aí fiquei durante 7 anos, naturalmente a gente afunilou pro marketing digital, porque era aquilo que tava reinando, né? Naquele momento, Facebook com pedia, tudo... Né? Exatamente, começou a parte de impulsionamento, né? A gente ainda nem chamava de campanha, então a gente começou a se especializar nisso, eu e uma minha antiga sócia. Ficamos durante 7 anos atuando especificamente com o inbound marketing, foi aí que eu conheci inclusive o Dieguinho, através da RD. E depois de 7 anos eu comecei a questionar de novo, quando eu comecei a ter contato com a questão do metaverso, as dúvidas começaram a pipocar, porque eu falei, peraí, isso aqui vai mudar muito, né? Web 3.0 vai mudar muito. Quando a gente fala num conceito tão imersivo e que bem ou mal, né? Porque a gente fala que o metaverso ele é um conceito e não necessariamente uma tecnologia, né? Como muitos dizem, ou um local, um ambiente, como também muitos insistem em falar, ele é um conceito justamente da junção do on e do offline. Eu falei, peraí, a gente precisa rever alguns conceitos aqui, a gente precisa também procurar muito a questão da humanização, porque eu acho que o mundo vai ficar cada vez mais com medo do robô, né? Das inteligências artificiais e tudo mais. E não adianta, no final do dia eu falo, por mais tecnologia que a gente tenha, a pessoa compra de pessoas. Pessoas se identificam com pessoas e elas compram de pessoas. Quem tá lá na outra ponta é um ser humano. Dificilmente vai ser um robô comprando da gente, né? Então, a minha primeira vontade em estudar mais a fundo isso, literalmente para trazer esse diferencial e buscar esse equilíbrio. E daí, nesse ponto, eu e minha sócia, a gente começou a divergir, né? Para onde ia, né? As coisas, e a gente... Opa, desculpa. Aí... A gente deu esse racha e eu comecei a ir mais para esse lado mesmo, do branding mais humanizado, estudando metaverso. Foi aí que eu tive contato com uma antiga agência também de Campinas. E na época a sócia também estava saindo, ela precisava por motivos de saúde, enfim. E teve aí um intermediário, que hoje também é o meu atual sócio, ele falou, poxa... Por que não? A gente unir as duas forças, né? Então, pega um pouquinho da Noi, da antiga Noi, um pouquinho da antiga Creep, e vamos juntar aí a Bloca, Marketing Universe. E o nome também foi uma coisa muito... A anterior chamava Noi? Noi, de nós, significa? Do italiano nós, ah, Noi. Ah, entendi. Tem um logotipo para uma mãozinha. Não, eu fiz assim? Não. Não, não. Não, era Noi, porque eu morei muito tempo na Itália, né? Morei durante 2 anos e meio lá, e aí tava muito assim na minha cabeça ainda de querer fazer alguma coisa que tinha referência com a Itália. A agência, a Bits também é uma fusão de duas agências. Gente, eu sou um desastre, desculpa, vocês estão ouvindo aí. A Bits é uma fusão de duas agências, que era a Platz e a Alquat. Verdade. E Platz, eu também passei um tempo na Alemanha. Platz é tipo place em inglês. Verdade. Tipo, não tem nada a ver com o que era a agência, mas eu achava a sonoridade bonita. Né? Que bacana. E aí a gente depois fez a fusão e a Platz hoje só tem o site para gerar tráfego orgânico. Que legal. A gente nem no site ainda tá, porque é tão embrionário. Esse projeto da Block, quando a gente tava na RD, né, a gente tava falando quando tava offline aqui. Quando eu cheguei na RD, a gente tinha acabado de bater um martelo no nome, só que eu já tinha comprado, né, desde o começo do ano. Eu falei, será que eu vou, será que eu não vou? Eu tava cheia de dúvidas ainda, sabe, pra que rumo eu vou seguir. Mas também, na minha cabeça, podia ser, assim, um lugar de grandes respostas, e dito e feito, né, eu acho que...
O RD traz isso pra gente, né? E foi na palestra da Marta Gabriel que aí eu entendi realmente que eu tava no caminho certo, não só com relação ao nome, mas com relação ao propósito que eu queria trazer para isso. Unir essa parte do humanizado, do branding, com a parte tecnológica do metaverso. E automaticamente, conversando com os antigos clientes e os clientes... O nome ficou Block? Block Marketing Universe. Eu já chego no porquê legal. Do Block, tá? Ah, por enquanto, estou focando na questão Marketing Universe. Eu queria fugir, né, dessa terminologia digital para não dar essa exclusividade e justamente mostrar que eu queria abranger o todo. Quando a gente fala em metaverso, a gente está falando em on e off, então vamos trabalhar um conceito de branding para isso, só que humanizado dentro dessas novas tecnologias, né? Muito mais que metaverso é falar em web 3.0, né? Que eu acho que é a questão do imersivo mesmo que a gente fala tanto. E as pessoas se assustam muito por ser, né, uma tecnologia tão disruptiva, tão diferente daquilo que a gente já está vendo, do que a gente tem visto, porém que está correndo contra o tempo. Né? Diferente da Web 2.0, ela chegou bem... A Web 2.0, ela chegou devagar, eu falo. Foi bem devagar. Uhum. A 3.0 está vindo com uma outra velocidade. Mas, enfim, depois a gente volta nisso, respondendo. Você acha que isso bate com o que era o marketing do Kotler Marketing 4.0? Ele fala que era basicamente marketing de relacionamento ali e segmentado. Acho que sim. E agora a gente está indo para o 5.0, lá que é a inteligência artificial e tudo mais. Eu acho que faz sentido. O que eu costumo sempre falar, né? Que quando a gente migrou para o Web 2.0, que era a parte da interatividade com as redes sociais, a gente perdeu o time, né? As pessoas olhavam e falavam, que isso aí é um ambiente de pessoas muito jovens, que não tem por onde virar... Coisa de jovem. É coisa de jovem, é brincadeirinha, não tem por onde virar profissional. Uhum. E, de repente, a gente se deparou com grandes marcas fazendo ações, marcas referências, independente do segmento de atuação, que a gente tinha que correr atrás e fazer o mesmo. Eu falo que nem os algoritmos deram conta, né? A gente... Ficou literalmente refém. A gente, eu e meu sócio, o João, trabalhava numa agência antes e era a época do Orkut lá, né? Uhum. E a gente falava, putz, aqui acho que vai ser o futuro. E o Orkut não tinha anúncio, não tinha, nada, não tinha nada. Nada. Tinha as comunidades, que aliás tenho saudades. Não é, gente? Eu falo que o Orkut entrega a nossa idade, né? E eu acho que ele tinha, se eu não me engano, a página da Guaraná Antártica era grande já, a comunidade do Guaraná Antártica, eu não tenho bem certeza, mas era grande. Tinha alguma página que era do Santa Catarina, era alguma balada, assim, que foi acho que a primeira negociação que compraram uma página. Não lembro. Eu falo que eu era uma dessas pessoas leigas, eu olhava para aquilo e eu falava, ok, eu tô aqui só para curtir entretenimento. Uhum. Eu não tive essa visão inicialmente de aquilo viraria uma chavinha. Aí quando veio o Facebook, né? Veio o Facebook e veio meio que na mesma pegada. Aí eu lembro, os primeiros anúncios do Facebook era anúncio de logout. Então você deslogava, aí vinha, geralmente era um anúncio do Netshoes. Verdade, exatamente, o Netshoes sempre reinando. Sempre reinando. E aí começou essa história de anunciar lá. Exato. Mas os próprios clientes não confiavam, né? Não, eu falo, durante muito tempo, né, como agência de marketing digital exclusivamente, eu lembro que eu tinha que, entre aspas, investir um tempo muito grande para explicar aquilo, para convencer daquilo. As pessoas perderam esse time, definitivamente. Eu falo, os robôs e os seres humanos, elas perderam esse time. Até totalmente. Só mais uma intervenção. Não, pelo amor de Deus. A gente ia lá fazer um planejamento, vamos fazer isso aqui, uma pauta para rede social, não sei o que, não sei o que. Ah, legal, bonito, mas faz meu folheto lá. O cliente fala. Né? Não, mas vamos fazer um flyer? Vamos fazer um folder? Vamos fazer... Tá bom. Uma placa, tá bom, põe um outdoor. Né? Legal isso aí, guarda pra você, vamos fazer um outdoor, né? Não é? Pra eles era literalmente muito mais importante você ter um folder do que, de repente, você ter um post blog. Uhum. Né? Assim, quando a gente começou a introduzir aí, falando além, um pouco além das redes sociais, né? Mas introduzir aí todas essas ferramentas que a gente podia trabalhar dentro do digital... Então, assim, resumindo, perdemos o time. E aí, agora, quando a gente entra nesse discurso de Web 3.0, eu percebo que a frenética está sendo muito maior, porque, diferente de lá, todo mundo já entendeu
que vai ser totalmente disruptivo nas formas que a gente faz negócios também. Então, por mais que hoje a gente tenha pessoas jovens, é o mesmo cenário, né? São a maioria pessoas jovens, brincando de videogame nesses ambientes imersivos, e você olha e você fala, será? Como é que minha empresa vai estar lá? Ao mesmo tempo, pelo fato de a gente já ter vivenciado algo que a gente botou em xeque, agora as pessoas estão um pouquinho mais antenadas. Uhum. Então, por isso, está sendo muito mais rápido. E eu falo também, né, a parte tecnológica também, ela está sendo muito mais bem estruturada para comportar. Eu falo que teve uma época que eu lembro que a gente comparava muito as redes sociais, o Facebook principalmente, com uma marginal Tietê, né? A quantidade de pessoas que quiseram entrar, todas juntas de mão dadas lá, fazendo anúncio, o algoritmo já não dava conta, né? Ele tinha que peneirar para ver quem que ele ia mostrar lá. Né? Ainda faz isso, lógico, mas hoje está um pouco mais estruturado. Então, eu vejo que existe essa preocupaçãozinha. Até a parte do Ed Hank, né? Que ele entregava... Antes ele entregava 100%, quem seguia, recebia. Depois ficou um fluxo de informação gigantesco. Absurdo, não tinha como. Começaram a limitar, né? Não consegue, né? Então, eu percebo que existe esse preparo dos dois lados, né? O ser humano de cá, os robozinhos de lá, tecnologia aqui, branding ali, e vamos tentar fazer funcionar. As grandes marcas também já estão fazendo a sua atuação nesses universos imersivos, o que também não só caracteriza de estar dentro desses universos imersivos, o metaverso, como eu falei, online e offline, então a gente pode ter ações muito mais contidas, digamos assim, e também se caracterizar o metaverso. Então as grandes marcas já estão fazendo, e eu percebo, diferente de lá atrás, marcas, empresas um pouquinho mais estruturadas, né, mas que também não são uma Nike da vida, né, já falam, vamos tentar fazer? Já chegam para mim e falam, o que a gente pode fazer? Primeira coisa que eu falo, Dri, não estamos visando ROI. Vocês entendem isso? A gente está numa fase beta com relação a isso. E quando eu falo a gente, não é só Block. É o mundo. Inclusive, existem várias controvérsias com relação à definição do que, até onde vai metaverso, quando que começa e quando que acaba metaverso. Então, eu sempre falo, você tem essa clareza. Não é ROI. Se virar, show de bola, ok. Mas aqui é totalmente brand awareness dentro de uma tecnologia que, se você for pioneiro, pode ter certeza que você vai ser lembrado. Então, vamos arriscar? Vamos. E eu percebo essas empresas um pouco mais estruturadas, muito mais corajosas do que lá atrás. Como eu falei, lá atrás eu tinha que ficar convencendo, dando aula para falar... para fazer um mísero anúncio, às vezes um post blog, para migrar do flyer pro site. Agora já não. Não, vamos fazer. Só tá falando que vamos fazer, vamos arriscar. Cara, até o blog até hoje tem algumas pessoas, mas para que eu vou ter blog? Como, né, eu falo, gente, são terminologias que as pessoas parece que se assustam e falam, não, isso daí não é coisa de executivo. Cria um repulso, fazer. Né? Não, blog é coisa de blogueira, né, assim como falar influenciador é coisa de blogueiro também, influenciador digital é coisa de quem, sei lá, vai dar tutorial de maquiagem, sabe, não tô inferiorizando isso, mas eu percebo, assim, uma... ignorância no sentido bruto da palavra mesmo, né? Ignorância de não entender que hoje somos todos influenciadores. Uma vírgula que a gente coloca num comentário de algum post, a gente tá se influenciando muitas pessoas. Será que essa geração agora, essa safra de CEOs e de executivos e até profissionais de marketing, elas não estão repetindo o mesmo comportamento da geração passada? Porque a geração passada demorou para entrar no digital, né? E essa nova geração, talvez, será que ela não tem um certo preconceito contra essa nova era? Ou bem menos? Não sei. Eu percebo que existe uma resistência, mas como eu falei, por eles terem a consciência de que eles perderam time, eles estão sendo um pouquinho menos exigentes em fazer a tentativa, né? Em olhar... Mas ainda é difícil, fato é, não sei se eu entendi direito a sua pergunta, mas fato é, quando a gente olha, por exemplo, para um Decentraland da vida, para um Roblox, a grosso modo a gente tem muito mais jovens lá dentro, que estão brincando, diga-se de passagem, do que CEOs, por exemplo, óbvio, isso é óbvio. Mas, em contrapartida, a gente também... Eu sempre cito o caso do case da Aramis. Você está familiarizado com esse case?
Sucesso absoluto. Inclusive, eu fiquei muito feliz no RD Summit, que eu tava lá despretensiosamente comendo meu hambúrguer, escutei, né? A gente tava naquelas mesas compartilhadas, escutei dois caras conversando. De repente, o cara que tava na minha frente era justamente o que ficou à frente do projeto, da parte tecnológica do case da Aramis. Eu falei, vem cá, você me dá seu cartão, que a gente vai fazer coisa juntos, inclusive, acho que vamos fazer agora. Para um cliente. Mas, enfim, o case da Aramis, eu acho que ilustra muito bem essa sua pergunta. De grandes marcas que tentaram arriscar. Bom, eles criaram uma jaqueta totalmente tecnológica, que ela literalmente mudava a temperatura da jaqueta de acordo com a temperatura externa. Então, se estava muito quente, a jaqueta ficava gelada. Se estava muito frio, a jaqueta esquentava. Caramba. Isso no ambiente aqui, offline, tá? Eles fizeram, logicamente, amostras reduzidas, porque era um produto mais premium. Então, eles sabiam que seria um pouco diferente daquilo que eles já estavam habituados. Fizeram um super case de branding, chamaram o Cauã Raymond para ser um dos embaixadores, tal, para divulgar, foi bem legal. Eis que aí a diretora do marketing deles virou e falou, meu, vamos arriscar? Tô ouvindo aí um burburinho sobre NFT. Vamos fazer uma NFT dessa jaqueta? E aí a primeira coisa, quando eu assisti o relato dela, a primeira coisa que falaram foi, viu? Quem que vai comprar uma NFT nesse valor? Os pivetes que estão lá dentro do Central Land, acho que foi do Roblox que eles fizeram. Ela, não sei. Vamos arriscar? A gente também faz aí, né, uma quantidade limitada de NFT, joga a jaqueta lá. E aí a gente testa, justamente para ver. E a gente também cria uma comunidade dentro desse ambiente imersivo, também com o avatar do Cauã. Por que não? Recorde de venda. Caramba. Recorde de venda. NFT também, um ticket alto. Né? Não é que foi uma coisa assim, né? Que uma criança, diga-se de passagem, pudesse comprar. Então, eles entenderam que tinha, sim, empresários lá muito visionários. E aí, a gente começa também a analisar o pessoal que está comprando já terreno dentro desses ambientes imersivos. Com certeza, não são jovenzinhos, né? São pessoas que têm aí um poder aquisitivo maior, um pouco maior. É melhor que comprar terreno na Lua, né? Que tinha gente que já... Tá acontecendo. Foi nos anos 80 começaram a vender terreno na Lua. Né? Mas já estão colocando também estratégia de metaverso na Lua. Ah, é? Esses dias mesmo eu tava vendo a notícia. É que a minha memória é de mãe, tá? Então, ou seja, inexistente. Meu apelido é Dory pra minha equipe. Então, mas eles estão fazendo já alguma coisa na Lua também. Legal. Não lembro agora o que era. Você falou aqui um pouquinho antes, né? O metaverso é um conceito. O que é o metaverso? Justamente, para mim, ficou muito esclarecedor isso quando eu assisti a palestra dela, da Marta e do Luca, se eu não me engano. Não vou lembrar o sobrenome dele. Ambos falaram exatamente isso. Junção do mundo online com o mundo offline. São estratégias de marketing que você consegue englobar esses dois aspectos dentro de ambientes imersivos ou através de tecnologias altamente digitais, tá? Então, por exemplo, se eu tô num evento hoje e offline e eu coloco um óculos VR com alguma mensagem nesse óculos VR, com algum game, alguma coisa que traz aspectos da marca que eu tô fazendo a ação, pode ser caracterizado como um metaverso? Poderia. Se a gente puxar esse conceito, a grosso modo, né? Realidade nua e crua, sim. Uhum. Há quem diga que não. Para você caracterizar isso como um metaverso, você tem que ter ação dentro desses ambientes imersivos. Então, tem que estar obrigatoriamente dentro do Horizon, dentro do Roblox, dentro do Decentraland para ser caracterizado um metaverso. Há quem diga que não. Que eu posso trazer, por exemplo, a partir do momento que eu tenho, estou no ambiente offline, mas eu tenho um holograma, por exemplo, sei lá, de algum jogador de tênis, alguma coisa, eu também estou dentro de um conceito metaverso. Tá. Então, existe ainda muito, muito essa controvérsia, essa discussão, tá, Adri? Uhum. Eu falo, eu não vou usar, sempre que eu começo a falar de metaverso, eu já falo que eu começo a falar com muita humildade, porque não existe especialista ainda nisso. Tá. Não existe. A gente tem grandes especialistas em todas as tecnologias que estão englobadas aqui, né? Ainda mais no marketing 5.0, dentro desse conceito de Web 3.0. Mas, se você
pegar hoje uma única definição das várias que eu já li, definitivamente aquelas que fizeram mais sentido para mim e que eu me apoio e uso como referência é essa da Marta Gabriel. Inclusive, estou esperando o curso dela, que ela me falou lá que teria o curso com o Kiso. Então, eu até segurei, eu estava para fazer um investimento alto num outro curso da revista Exame. Mas quando eles falaram, eu falei, ah, não, eu vou esperar, porque a didática deles, eu acho que é ela melhor, e o Kiso não tem igual, então eu tô até esperando, porque... E tá demorando um pouquinho para sair, acho que justamente por causa disso, para afinar esses detalhes, sabe? É muita informação que vai surgindo num curtíssimo período de tempo, e aí... Mas o metaverso, ele é do Meta agora, né? O Meta tem um ambiente imersivo... Que proporciona essa... Que é o Horizon, tá? Ah, o tá. Nome, vamos lá. Por que que explodiu o termo metaverso? Justamente porque, querido Mark, foi lá, entendeu que Roblox e Decentraland estavam... Bombando. Estavam bombando com Nike lá dentro, por exemplo, que criou todo um ambiente dela. Ele falou, eu preciso ter isso. Então, ele foi lá e ele criou o Horizon. Ah, é tipo a história do Stories. Exatamente, do Reels. Falou, do Reels, Stories, Stories também. Então ele foi lá, ele falou, eu preciso criar o meu mundo imersivo também. Entendi. E a partir do momento que ele criou o Horizon, ele falou, deixa eu atualizar o termo, então vamos ser Meta agora, para mostrar que a gente não é só uma rede social interativa, mas que a gente também é imersiva. Então, essa palavrinha é a palavrinha chave que vem no contexto metaverso, imersivo. Entendi. Qualquer ação que você faça, que a pessoa se sinta mais parte daquilo, ela está dentro desse contexto. Eu estava vendo uma, não sei se era entrevista ou lendo alguma coisa, também não lembro de onde vem as informações, mas eu acho que para ser considerado metaverso, são três pilares, né? Que eu acho que é imersivo, social... E descentralizado. E descentralizado, é isso? Descentralizado também. Né? O fato de você, por exemplo, dentro do metaverso, fazer uma compra num e-commerce, por exemplo, e você... E aí a gente volta lá no comecinho, porque eu vou explicar o porquê do blog. E você fazer essa compra, se depender de uma terceira plataforma, um mercado pago, alguma coisa, tudo descentralizado, você faz o seu cadastro uma única vez e está lá tudo salvo através da tecnologia blockchain. Uhum. Essa descentralização é o grande ponto forte. As chances de a gente ser hackeado, as chances de a gente ter mais esse tipo de coisa são menores através do blockchain. E aí a gente volta lá no comecinho do nosso bate-papo do porquê do nome block. Um dos motivos, eu falo, a parte estratégica é porque eu queria usar uma palavrinha que fizesse parte desses elementos importantes do metaverso, né? E eu acho não. Definitivamente blockchain é a que mais define, é a que mais traz a segurança, a tecnologia, a transparência. E também tem o lado poético da coisa e humanizado, né? Um belo dia eu tava sentada em casa, matutando que nome que eu vou colocar, e eu vi meu filhinho de 3 anos, agora 3 anos, brincando com aquele joguinho famoso que são os blocos. Uhum. E aí ele tava lá montando uma torre, e ele, ai mamãe, tô fazendo mais alto. Eu falei, ah, que interessante, né? Desde pequeno, quando a gente se depara com esse joguinho, a gente quer fazer construções bem altas, sólidas e resistentes. E, bem ou mal, é isso que eu quero quando eu vou trabalhar uma marca de um cliente, fazer alguma coisa extremamente sólida mesmo, né? E quanto maior, mais legal. Então, eu puxei para esse conceito poético também. Eu falei, bom, vamos chamar então de Block Marketing Universe, onde a gente tem o Block e o Universe para... Pegar esse contexto tudo. Geral, né? Exato. Legal. E qual que é o escopo da Block? O que vocês prestam de serviço? Tá. Né? Primeira coisa, branding. Definitivamente o branding, eu falo, é o começo de tudo e não é à toa que o branding é um contexto ING, né? Do inglês, né? Ele é contínuo, né? Ele tá em todo o processo do começo ao nunca fim, né? Se a gente quer que uma marca se perpetue, ela não tem fim. O que você compreende com o branding? Branding, literalmente, é a gente trabalhar o posicionamento de uma marca. Não só necessariamente criar a identidade visual dela, como muitos pensam. Não. Uhum. Mas é a cada ação você pensar em como essa marca vai se posicionar. E aí a gente traz um outro funil, né? Quando a gente trabalha com inbound, a gente trabalha muito com aquele primeiro funil, que é o da atração, conversão, relacionamento e tal. Aqui não, a gente já traz o awareness,
É consideration e preference. Né? São essas três etapas. Né? E tem vários funis, inclusive, que a gente pode trabalhar para ver como que está sendo o desenrolar das ações e não só simplesmente essa coisa empírica. Uhum. Né? Aí eu tenho outra referência que também trouxe do RD Summit, que é o Galileu Nogueira. Não sei se você... Eu se você conhece não. Ele, ele é novinho, mas, nossa, um avião no branding. Como que é o nome dele? Galileu Nogueira. Pô, tem uma inveja desse nome, cara. Por quê? Eu acho o Galileu muito foda. É, e é legal que ele trabalha muito bacana a marca dele, Galileu, justamente com o nome. Então, ele chama Cidadãos da Galileia, é bem legal, assim. Que legal. E eu conheci também lá no RD, não conhecia. Até então, para mim, a grande referência do brand, como eu falei, era o Marco Cilha. Continua sendo, sem dúvida. Mas eu acho que o Galileu tem uma didática fantástica, fantástica. Ele fala de um jeito muito claro. E como que faz para mensurar o branding? Porque eu vejo... Esse é um grande questionamento que as pessoas fazem. Né? A gente tem várias... inclusive, através dele que eu conheci algumas ferramentas hoje. Inclusive, ferramentas fantásticas que a gente usa para mensurar anúncio, por exemplo, de YouTube. Tá? Uhum. Acho que é o Brandlift, é uma das principais que a gente usa. Tem outras, mas eu não vou lembrar de cor, obviamente. Uhum. Aí eu fico com a equipe de performance para fazer essa mensuração. Mas eu acho que a grande sacada está aí. Não é só na percepção, mas... Uma pesquisa qualitativa também vai sempre muito bem quando a gente fala em branding, tá? Então, sabe aquela newsletter que você dispara, às vezes, sem estratégia nenhuma? Você só tá lá para ganhar os números da performance? Pega o time de branding, chama eles e fala, olha, uma vez a cada 3 meses, uma vez a cada 4, ou a gente lançou uma campanha específica, e quando a gente fala em campanha, a gente não tá falando só em campanha de mídia paga, a gente tá falando em campanha institucional mesmo, né? Quando a gente fala da marca... Vamos perguntar para o pessoal que, em teoria, já está na nossa base, o que eles acharam? Esse é o principal termômetro. Definitivamente. Quando a gente fala em branding, Dri, é literalmente perguntar aquela história de fidelizar cliente é muito mais fácil do que você captar um novo. Uhum. Ele não vira só teoria, ele vira na prática. Tá? Então, isso é uma coisa também que eu sinto muita diferença entre a minha antiga agência e essa atual agência. A prioridade está em quem está com a gente. Vamos perguntar para eles... Se a ação foi efetiva, se os clientes deles visualizaram as ações que a gente fez, determinada campanha, porque é aí que eu sei se definitivamente a marca dele está sendo bem percebida ou não. Uhum. Então, uma pesquisa qualitativa entre essas outras ferramentas, como eu falei. Hoje o Brandlift é uma das principais. Sabe uma coisa que eu acho engraçado, assim? Uhum. Eu vejo muita gente que não acredita em branding. Então, uhum. O cara lá, bom, às vezes cliente, às vezes até da nossa área, até prestador de serviço na área de marketing. E aí você vai fala, beleza, vamos rodar uma campanha de fundo. Uhum. Roda só a campanha de fundo. Pô, mas vem lead ruim. Vem lead ruim porque ele não tem fit, não tá aderente aqui com o que uhum. a gente vende. Por que não tá aderente? Porque o cara não conhece sua marca, não sabe o que você vende. Você entendeu? Então, você entendeu? Se você não fizer o processo da jornada de compra inteiro... Não adianta, não adianta. E eu falo, a Web 2.0, para mim, ela também foi muito caracterizada por isso. Pode até chegar ali de bom, uhum. mas é aquele, uma porcentagem muito baixa, né? É, uma porcentagem baixa e eu falo que ele é muito sazonal, ele tá naquele período interessado. Exato. Saiu o seu anúncio, talvez ele nem lembre mais a sua existência, entendeu? A gente, então... a gente fez até um paralelo, tem a pirâmide do... Esqueci o nome do cara, Chet Holmes. Que ele fala que 3% da sua audiência, do seu público, está no momento de compra, está comprando agora. Uhum. E a gente faz ali alguns estudos com o que acontece com os nossos clientes, até com a gente. Cara, é 3% do funil. É muito louco. E se você pensar que tem 3% das pessoas comprando agora e você está dividindo esse bolo com um monte de concorrente, é muito pouco você anunciar só fundo. Exato. Então você tem que fazer branding. Exato. É aquela coisa. Tá todo mundo fazendo performance. Uhum. Agora, se você for analisar, nem todos estão pensando no branding. Então vamos aproveitar essa oportunidade, né? Uma, porque a galera já está um pouco cansada só de falar em performance. Dois, porque a gente está entrando num universo onde pede marcas sólidas com um posicionamento forte. Que Exato. Vão arriscar, que são corajosas, mas que têm estratégia. Uhum. Então, falando do Galileu de novo, também, eu acho um exemplo fantástico, fantástico que ele usa.
E olha só, como eu falo que o branding ele permite a gente ser mais humilde em chegar e falar, erramos. Uhum. Erramos, porque por mais estratégico que a gente seja, nem sempre a mensagem que a gente vai colocar é a melhor. Às vezes a gente tem um super, super vídeo institucional ou para uma campanha mais direcionada, a gente faz toda uma comunicação, acha que aquilo lá está arrebatador e de repente você vai ver os números não batem. E aí ele conta o case da 99, você já ouviu também? Ah, dele? eu vi. Do Uber. Será que eu fui na palestra dele? Talvez. Alguém me falou? Talvez, ou eu mesmo falei, não sei, pra você lá no RD. Ah, foi o Pelo que foi, o Pelo. Foi. O João, o apelido do João é Pelo. Pelo. Foi ele que foi e me contou. Foi. Gente, eu achei espetacular, assim, a forma como ele mostrou o erro dele. Ele fala que eu errei feio, sem saber que eu tava errando, porque eu tinha certeza que eu tava acertando. Nossa, eu sentei com o pessoal da criação e a gente fez um super vídeo. E eles usaram algumas referências de vídeos mais antigos também, Sherlock Holmes e tal, pra fazer uma campanha pra 99, que era o cliente dele, sabe? Uhum. Aquele login que tem o fundo amarelo, então. E eles colocam nos primeiros segundos a mensagem no logo da 99. Só que quando rodava aquele anúncio, por algum motivo chegava um monte de lead, mas não tava vingando venda, né? Não tava aumentando o número de compra, né? De adesão ao aplicativo. O que aconteceu? Aí ele rodou o Brand Lift, que é essa ferramenta. Vamos ver o que está acontecendo, vamos ver o que o povo está falando quando eles olham para esse anúncio. Eu não lembro agora a porcentagem, mas assim, a maioria esmagadora falava que aquele anúncio se tratava da Uber. Uhum. Era um anúncio do Uber, por quê? Ele perguntava, isso que é o legal do Brand Lift, que você pode inclusive rodar cores. Ah, porque o anúncio é preto e branco. O comercial era preto e branco, tava lá o logo em amarelo, em destaque, 99 nos primeiros segundos. Mas o simples fato de ser preto e branco as imagens, pra galera era Uber. Ou seja, ele tava não só fazendo uma campanha cara, como tava fazendo pro concorrente dele. Principal. Então é uma coisa assim, a galera de performance ia ficar lá, batendo a cabeça pra tentar entender o que tá acontecendo. Ah, vamos mudar só o CTA, vamos mudar só isso, vamos mudar... E, de repente, era uma simples questão de cor. Uhum. Um elemento fundamental do branding. Legal. Então, me lembra também uma campanha que teve. Agora não lembro se era um... Vou entregar a idade de novo. Acho que era um aparelho de som 3 em 1 da Gradiente, se eu não me engano. Eu posso falar que eu não conheço? Só para fingir que a gente é jovem? Era aquela campanha, se eu não me engano, era da FNASCA, a campanha. Que vinha a formiguinha, assim, mostrava a formiguinha e falava pum. Aí ela vinha com uma folhinha, como se fosse um paraquedas, assim, sabe? E vinha a formiguinha, várias formiguinhas brincando. Não? Eu juro que eu não lembro, não é por causa da idade. Não. Aí vinha o que fazia, né? Ela na hora que batia o grave do gradiente, ela era arremessada. Então elas estavam ali brincando com o som. E aí no final do texto, do anúncio, falava, é mais do que um som, é um tapa na orelha. E aí eles não sabiam, codaram tal, tipo, não tava vendendo. Começaram a ver, putz, não tá vendendo. Aí rodaram uma pesquisa na época, né, uma qualitativa, e associavam aquele anúncio a outra marca. Aí os caras pegaram e colocaram, se eu não me engano, né, colocaram a assinatura, ou qual era a marca, antes do slogan da campanha. E aí começou a funcionar. E então, é um ajuste mínimo, né? É simplesmente colocar o seu logo. Mas muitas vezes você... Tem até a do Itaú. O Itaú ganhou em determinado ano lá, não lembro também, como a marca mais valiosa da América Latina. Era alguma coisa assim. E aí eles fizeram um anúncio sem colocar o logotipo, só com a identidade visual. Aí no final eles falaram, ah, você sabe qual é a marca que a gente tá falando. Ele fazia aquele uizinho. Então... Com o poder da identidade da visual. Da identidade. Né? Você falou. Tá vendo? As pessoas acho que estavam associando a gradiente, então. Era da Filco. Era da Filco. Bom, aí já fala que eu sou mais nova, então. Falando em comercial, você falou agora da gradiente. Eu lembrei muito do comercial da. Do comercial, não, do. Da série da Pepsi, você assistiu? Não sei, não lembro. Até o documentário da Pepsi no Netflix agora. Ah, não assisti. Agora, foge um pouco dessa questão de gerar lembrança de marca, mas a forma como essa questão
do storytelling, né? E o que você colocar, os detalhes, podiam impactar muito forte no resultado daquela campanha. Só que, logicamente, quando a gente fala em campanha, a gente está falando dos anos 90. Foi um comercial que eles fizeram nos anos 90. E eu tava assistindo. Nossa, eu confesso até que eu fiquei na bad. Depois que eu assisti, eu falei, gente. Do Michael Jackson? Não, não. Ah, tá. Não, eu vou chegar no Jet Harry. Eu falei, gente do céu, não quero ser mais dona de agência, não. Depois que eu vi, o criador de conteúdo entrou numa depressão forte, mas eu vou contextualizar aqui. Basicamente, nos anos 90, a gente tinha muito aquela questão de fazer propaganda com filminho mesmo, né? Eu falo que era bem filme. E eu achava muito legal. Até os videoclipes também, né? São muito legais. E aí a Pepsi estava naquele eterna luta, mas cravou uma luta com a Coca nessa época, foi muito forte, né? As cutucadas que uma marca dava na outra, e eles fizeram um comercial, que era um carinha descolado, que ia pra escola, enfim, aí eles, era uma promoção que você trocava o número X de... tipo tampinha, essas coisas, você trocava o número X e aí você podia ganhar prêmios, você concorria a prêmios. E aí eles colocavam X tampinhas, ganhou uma camiseta da Pepsi, tal tampinha, e eles quiseram finalizar o comercial com uma piadinha. Ah, 7 milhões de tampinhas e você ganha como é que chama? Harry Jet, aqueles jet de militar, sabe? E aparecia, no fundo, uma montagem super mal feita do cara chegando na escola com o avião militar dele. Aí não é que um maluco foi lá e falou, então tá bom, então eu vou colecionar 7 milhões de tampinhas, foi lá e pediu, invocou o avião dele. E aí a Pepsi falou, você tá louco. Imagina, por que eu tô louco? Era brincadeira. Vocês colocaram, tá aqui o comercial, tá aqui, vocês falaram, era isso. E aí, logicamente, a Pepsi, qual foi a primeira coisa que fez? Ligou pra agência. Falou, meu, e aí, vocês não pensaram nisso? Nessa parte da comunicação, e o criador da campanha fala, né, do documentário, ele falou, gente, eu trabalhei com tantas campanhas da Pepsi que foram sucesso absoluto, trabalhei com tantas pessoas famosas, sabe, minha agência ficou conhecida por ter as melhores ideias, mas hoje se você dá um Google no meu nome, você vai ver ele associado exclusivamente com esse case do Jet Harry, que a gente teve que pagar sei lá quanto. Pro cara. A agência teve que pagar, hein? Todo mundo teve que oferecer pro cara, né, um acordo, e ele não aceitou. No final das contas, ele não ganhou a causa. Ele não dava, ganhou o avião? Não ganhou o avião. Mas, assim, ficou caracterizado por aquilo, por causa de um micro comercial, de uma informação, né, de um branding mal trabalhado nos 45 do segundo tempo, sabe? Você associar a marca com o avião e falar que você ia dar. Então é muito louco isso. Caramba, né? Quantas tampinhas? 7 milhões? Acho que era 7 milhões, se eu não me engano. Como é que esse cara comprou tudo isso de Nossa, ele fez um planejamento. Assista, vale a pena. Ele fez todo um planejamento. Ele trabalhava na empresa de reciclagem. Chamou um amigo dele, que também era mais velho, tinha poder aquisitivo para fazer alguns investimentos também. Tipo, o cara foi longe, ele fez disso um case da vida dele. Então ele investiu alto. Eu falo até no final do seriado, falou, meu, ele devia ter aceitado o acordo. Eles ofereceram, acho que, sei lá, 1 milhão pra ele. Ele devia ter aceitado, ficado quieto e saía ganhando. Nesse caso, ele saiu perdendo. Mas, pelo menos, agora teve um seriado no Netflix. Da Pepsi tem a história do Michael Jackson também, né? Que pegou fogo no cabelo do Michael Jackson. Já viu não essa Não lembro aí? Dessa. Não? Putz. Tô achando que eu sou mais nova do que eu sou, de fato. Ele tinha vários traumas a respeito disso. Porque num comercial, acho que... Putz, eu não lembro, pegou uma faísca de uma lâmpada. E aí pegou fogo. Aí tem um vídeo no YouTube até. Caramba, não vi isso não. A Pepsi, eu acho que ela se associou, se posicionou como quem era do gueto, assim, sabe? Nos Estados Unidos. Uhum. E aí começou a vender mais pra esse público. Então... Eles eram bem ousados, né? Eu falo, a Pepsi, eu acho que se hoje fosse fazer ação no metaverso, seria uma das primeiras, porque eles eram bem ousados lá nos anos 90. Acho que depois dessa situação, eles ficaram um pouco mais contidos. Pode ser. Porque deu o que falar. E o metaverso hoje, quantos usuários, sabe mais ou menos quantos usuários tem? Não sei dizer.
Não sei, essas perguntas mais específicas, Dri, talvez eu saiba, se você quiser são me mais chamar difíceis. daqui de 6 meses, talvez eu tenha Ah, tá. mais essas respostas e eu venha anotado, porque eu não tenho memória, Dori. Adoro, é Mas, boa. porque eu literalmente estou no aguardo desse curso deles Legal. para conseguir falar, me chamar um pouquinho mais de especialista no assunto. Hoje eu Entendi. falo que eu sou só uma curiosa apaixonada, desde já. Porque é caro, né? O óculos lá tem, acho que tem um óculos específico que é Hoje do Meta, né? e você depende muito do seu computador, isso é uma coisa, né? Depende muito do seu computador, da potência dele, né, software e tudo mais, e de qual ambiente imersivo você vai entrar. Por exemplo, hoje, se você vai no Decentraland, você já tentou se aventurar no Não. Decentraland? Eu me senti uma jovenzinha num videogame anos 90, porque eu não estava com um óculos. Então eu fui lá no seu próprio computador. Se é uma máquina um pouquinho mais Tem um pouco mais de memória, tecnológica, tá? digamos, você já consegue, tá? Você já consegue passear por lá, conversar com as pessoas, participar de eventos, inclusive, Legal. com um avatarzinho que é bem meia boca, lógico. Diferente de quando você tá com óculos VR, que aí você se sente literalmente dentro daquele universo, tá? Mas hoje você tem literalmente todo tipo de valor, tá? Quando se trata de óculos VR, você tem todo tipo. Você tem que ver se é compatível com a sua máquina e até onde, qual ambiente que você quer participar com Até onde aquilo. chega, É, né? porque tem de tudo. Você literalmente, se você entra hoje no Mercado Livre, você vê de 800 a 3, 4 mil reais. É surreal. Então Você acha tem que a de tudo. popularização demora quanto tempo, mais ou Não, já menos? tá. Já Já tá, tá porque eu tô popularizando. fazendo, inclusive, uma ação para esse cliente, que a gente não pode entrar em Revelar. detalhes ainda, porque é muito embrionário, a gente está rascunhando, são vários gigantes da tecnologia que estão envolvidos nesse projeto. Se vingar, vai ser muito legal contar sobre isso. Aí você Mas, volta aqui para contar o com certeza. case. Não, vou fazer questão, que aí a gente vai contar para o mundo, né? A ideia é levar para o Brasil. Mas ele. A gente já tem até para alugar o óculos VR. Você já consegue Entendi. até alugar. Inclusive, se você vai colocar algum tipo de programa, dependendo da agência, nós já temos agências que desenvolvem o programa e já alugam também o óculos ou os demais dispositivos tecnológicos que você precisa para desenvolver a sua ação. Eu não Entendi. sabia, eu fui descobrindo essas coisas porque eu fui projetando essa ação, né? E aí eu tive que fazer muita pesquisa. Aí eu me deparei com várias agências em São Paulo que são especialistas nisso. Elas Entendi. desenvolvem a Legal. ferramenta e já têm os dispositivos para alugar, para viabilizar as ações. Então é bem legal. Legal. Eu vi uma ação da Fiat há muito tempo atrás que o cara comprava o carro online e ele também comprava pelo óculos. Então ele tava com óculos, aí ele ia olhando, tinha várias câmeras assim para o cara conseguir personalizar o óculos. É, né? Ou o carro, né? Hoje tá bem difuso já nesse aspecto, né? De você conseguir entrar no local, principalmente mercado imobiliário. Principalmente, várias imobiliárias estão saindo na frente já dando essa opção pro cara. Coloca o óculos VR e você literalmente passeia Ah, legal. pelo apartamento que tá na E o planta. que mais rola no metaverso? Assim, acho que é jogo, sei lá, uns 70, Ainda é o 70, jogo. 90% jogo, né? Ainda o jogo, ainda o jogo. Não sei falar a porcentagem, mas definitivamente ainda é o jogo. Mas, como eu falei, a parte de terrenos também tá muito difuso, muito difuso. A galera tá comprando, sim, espaços dentro desses ambientes imersivos. É muito louco. Evento, tem rolado muito, muito evento. Inclusive, essa. Não necessariamente dentro do ambiente imersivo, mas. Eu não vou citar nomes aqui, porque eu acho que eu não posso ainda, mas essa empresa de tecnologia, dentro de um evento que estava acontecendo, no estilo RD Summit da vida, não era o RD Summit, ela colocou pontos de NFTs, então ela colocou totens escondidos em torno de todo o ambiente do evento. E aí a pessoa com o próprio celular, ela conseguia captar. Ela tinha que procurar os totens, tipo um Pokémon Go da vida. Sim. Ela tinha que procurar, e a cada totem que ela conseguia, ela abria um desconto para o próximo evento e um vídeo especificamente de algum cliente que estava. Pô, que legal. Algum expositor que estava lá no evento. Então, assim,
também não é literalmente num ambiente imersivo, mas traz o conceito tecnológico. Uhum. Então, evento hoje, tanto offline, mas trazendo esses elementos, ou no ambiente imersivo, trazendo ideias offline, estão acontecendo e muito também, muito mesmo. Que legal. Bastante. Eu vi uma empresa que estava até, eu acho que chama Trip, a empresa que estava vendendo a mesma viagem que você tem quando você toma LSD. Você viu isso já? Nossa, não. Pô, os caras já estão até vendendo droga, né? É, com certeza, né? Diz que fizeram até um teste lá cardíaco com a pessoa que tinha se submetido a isso. E que ela estava lá estressada e tal, aí ela comprou o produto aí do Trip e ele deu uma, tipo, baixada no batimento cardíaco e tal, ficou mais relaxado. É doideira. Não, a gente, coisa, né? Eu falo, metaverso é sem fronteiras, né? Você pode fazer tudo lá, literalmente, lá. Né? É. Eu mesma falando, usando a terminologia de forma equivocada, né? Lá não, porque não é um ambiente. Mas dentro desse conceito, você pode fazer tudo, literalmente tudo, e tem inclusive uma vida dupla. Aí entra a parte onde eu falo de maternidade. Um dos motivos também de eu estudar isso é para eu conseguir me igualar aos meus filhos e conseguir orientá-los. Uhum. Né? Eu falo que informação é poder, né? Não adianta. Informação traz grandes vantagens, inclusive nessa parte. E eu acho que essa criançada que está vindo aí, eles vão ter um grande desafio. Um grande desafio mesmo. Porque se hoje já é difícil você, às vezes, diferenciar a sua vida numa rede social da vida aqui, uhum, imagina lá. Cara, acho que pra gente que vem de uma outra geração, assim, uhum, a gente consegue até ter esse discernimento, né? Agora, quem nasceu já totalmente imerso nesse ambiente, ser bem mais difícil, é difícil, né? É difícil e não dá pra culpá-los, né? Eu falo, tem que saber orientá-los, porque não viveram antes, né? Então... Eu vi também que muita gente fala, né? Ah, mas vai ter o problema talvez da gente ficar mais preguiçoso, assim, não se exercitar. Mas tem até ambientes fitness, né? É. Tem box, tem um monte de coisa lá. Se a gente pega Black Mirror, uhum, é um dos episódios mais famosos do Black Mirror, eu não lembro o nome, mas é aquele homem que fica fazendo a bicicleta, pedalando, né? Sabe? É basicamente isso, a gente tá indo pra isso. Eu parei de assistir Black Mirror nesse aí, falei, ah não, isso aqui é demais. É muito doido, mas se você assistir hoje, você vai ver que já não é tão além. Uhum. Eu falo, eu comecei a assistir Black Mirror, foi em, deixa eu lembrar, acho que foi em meados de 2012, 2013, tinha acabado de lançar. Uhum. E eu vi o primeiro episódio, eu lembro, era alguma coisa de um... presidente que tinha que fazer ter relações com um porco, era uma coisa muito doido. Eu falei, para com isso, não vou assistir isso não. Muita viagem. Passaram-se 3 anos, eu assisti de novo, falei, gente do céu, estamos chegando perto disso, que aí a gente já tava com rede social mais ativo e tal. Eu falei, olha, tá chegando mais próximo, não do porco, do no caso, porco, mas dos outros episódios que a gente tava vendo lá, né? Da moça que tá refém dos likes, tem um episódio também muito forte disso, que ela fica refém daqueles likes, e se você não consegue ter um limite de like, você vai pra uma cadeia, é muito louco, assim. Você fala bem ou mal o que a gente tá vivendo hoje, né? Essa a gente corta os pulsos, né? Se você... Exato. E a gente corta os pulsos, a gente vê essa criançada literalmente sofrendo porque não tiveram uma quantidade... de likes X que ela queria ter para um determinado post que ela colocou no ar. É verdade. Então, é doideira. Eu acho que tem o ônus e o bônus também. Como tudo. Porque, por exemplo, num treino de... Eu treino kickboxing. É. E aí, você, sei lá, tô pensando aqui o que pode acontecer. Você pode fazer um treino físico lá na academia... E o professor pode fazer um treino para você... Virtual. Virtual. Uhum. Virtual, porém imersivo, que é diferente de hoje você pegar só e ficar, né... Tipo, você precisa melhorar a esquiva. Uhum. Então, vai lá, não sei se vai dar para fazer isso. Tipo, programar um Sim. robô para você lutar contra Sim, o robô. Mas não tem a mínima dúvida, já fazem. Pô, isso vai ser muito legal. É, né? Por é isso muito que eu legal. Falo. Muita gente olha, ai... Eu até postei recentemente nas minhas redes sociais, né, um comentário de uma conhecida minha, uma arquiteta, que ela falou, meu, eu tenho tanto medo disso substituir, pra mim nada substitui o presencial. Uhum. E, gente, mas quem falou em substituição?
Sai dessa. Né? Sai dessa. A inteligência artificial está aí para a gente complementar. Uhum. Vamos dominar a tecnologia para a gente complementar. Repito aquilo que eu sempre falo. Nada. Eu me recuso a acreditar que alguma coisa substitui o ser humano. Uhum. Não vai substituir. A gente tem que dominar, porque no final, repito, quem está na outra ponta é um ser humano e ele vai se identificar com ações humanas. Né? E a gente, se você parar para analisar, a gente trabalha com, sabe, com Sam Rush. Uhum. Cara, o Sam Rush é um monte de robô fazendo pesquisa. Uhum. Exato. Tipo, é um RPA, né? Uhum. Já tá com o robô automatizando o processo, já faz um muito tempo. Muito tempo, exato. A diferença é que agora está se falando muito mais. E lógico, eles são muito mais avançados. Não tem nenhuma dúvida. A tecnologia vai ser muito mais forte. Mas vamos equilibrar, sabe? Vamos dominar para a gente equilibrar. Uma coisa que eu... Pesquisa no Google, né? Que você coloca lá, ele já dá os termos relacionados. Exato. Agora a gente já tem GPT, mas vem outro também. Uhum. Então, tá tudo bem, né? Cabe a gente estudar e saber equalizar. Hoje, por exemplo, dentro da nossa agência, como que a gente... Ah, então, Juliana, vocês não usam inteligência artificial? Lógico que a gente usa, mas eu jamais vou tirar minha designer da jogada, por exemplo. Uhum. Não vou tirar. Por quê? Porque quando eu preciso fazer uma estratégia, de repente, para um cliente B2B, e às vezes que é um conteúdo mais denso, a gente precisa explorar outros meios de comunicação, não só redes sociais, a gente quer trabalhar o todo, principalmente a parte de relacionamento com ele. Cara, eu preciso da expertise dela, da criadora de conteúdo, que sabem o que é um apelo humano de fato, para estar lá no desenvolvimento dessas peças, tanto contextual quanto imagem. Agora, por exemplo, uma cliente que tem um e-commerce, vende moda feminina, que acontece também. Se eu preciso fazer alguma adaptação, a gente vai e recorre à inteligência artificial, porque bem ou mal dela é o produto em si, né? Uhum. Falando em rede social, o que eu mais vou postar lá é o produto em si. Eu não vou ficar postando outro tipo de informações. No final do dia, é o produto que mais vende. Então, vamos usar a inteligência artificial para fazer essas imagens rápido, sabe? De forma mais que gire o negócio, sabe? Uhum. Então... é equilibrar. Agora, elas precisam, designer, criadora de conteúdo, precisam dominar as inteligências né? Para poder fazer, para botar para rodar só. E outra também, é mais uma ferramenta. O Photoshop é uma ferramenta. Uhum. Você vai... a gente tem aqui o Luizão, que é um dos sócios aqui. Luizão começou em trabalhar em agência. Ele era diretor de arte. É. Cara, ele fazia... a foto no Pestap, pintava e não sei o quê. Ele falou que ele pegou uma parte disso. O Photoshop é isso digitalizado. Exato. Então, é uma ferramenta que substituiu. Porra, quanto tempo o cara demorava fazer um anúncio? Cortava fotinho no gilete, na tesourinha. Um dos anúncios que a gente teve que fazer no final do ano, e eu lembro que final do ano, não sei como é que é aqui, mas a... movimentação é sempre mais intensa, né? A gente antecipa muita coisa também, porque vários clientes também param, enfim. E essa, usando esse mesmo exemplo, essa cliente chegou para mim, ela tem um e-commerce de moda feminina, porém, ela não tem fabricação própria. Então, ela já recebe as peças com o catálogo já pronto. Ela não participou do photoshoot daquele catálogo, ela não podia dar pitaco em como foi, né? Foram feitas essas fotos. E quando eu recebi o catálogo, a gente já tinha criado todo o mote da campanha, que era, ela falou, meu, são peças mais glamour, paetê, essas coisas. Então, vamos colocar tears to fashion, vamos... Então, tá, glamour. Era a palavra, o pilar principal. Quando eu recebi as fotos, tinham todas sido feitas numa fazenda. Eu lembro que era fundo rústico, sabe? Uma peça super glamurosa, né? E olha que eu não sou da área da moda, mas... poxa, qualquer um já batia o olho e falava... e cadê os elementos natalinos, alguma coisa assim, né? Pra gente remeter a ideia geral, né? De dezembro, glamour. Quando eu olhei e a gente recebeu super em cima da hora... eu falei, meu Deus, se as meninas do design vão me matar... se eu pedir pra elas irem lá pro Photoshop, Illustrator... recortar, jogar outro fundo... elas iam investir um tempo, né? Considerável. Aí você vai... digita... fundo natalino... e aí você especifica a peça, literalmente, vestido vermelho de paetê, plim. Inteligência artificial fez em menos de um minuto, me deu várias opções de fundo, várias. É mágico, entendeu? Uhum. Pronto, a gente otimizou super o tempo delas. Uhum. Então é muito louco. É, eu acho que é bem a somar, né? Uhum, com certeza. Sempre. E a gente usa a força humana para coisas muito mais estratégicas. Agora, e texto de blog, SEO? Será que...
Ai, eu acho que não substitui. Dri, também, eu né? já fiz um teste, tá? Uhum. Uma vez, com uma plataforma, não vou lembrar o nome. Foi no final do ano retrasado. No final do ano retrasado. Foi uma das primeiras que surgiu de inteligência artificial. Depois eu vou resgatar aqui. E fiz o teste. Não gostei. Eu achei raso. É, eu achei raso, sabe? Eu achei que fica raso. Tem aí essas GPT e tal, que até estão fazendo um pouco melhor, né? De ano, uhum. Do ano retrasado pra cá já mudou um pouco. Mas eu ainda não consigo terceirizar isso pro robozinho, não. Uhum. Ainda não. E uma questão também, não sei se o Google vai conseguir entender que aquilo é baseado em inteligência artificial e vai ranquear. Não sei, o Google também. Agora tá correndo atrás, né? É. Falou que a água bateu na bunda. Eles Eu acho que eles estão para lançar, eles, né? Uh-huh. Chama Bard, né? É, não lembro agora o nome, mas eles pararam as ações que eles iam divulgar agora, justamente para correr atrás e fazer um concorrente aí do OpenAI, né? Na verdade, uh-huh. Não é nem GPT, é OpenAI. Isso que eles têm que derrubar, hein? Uh-huh. É, então, vamos ver. Eu acho que vai dar bom. Maravilha. Bom, eu queria te agradecer, cara, pela participação. Ah, obrigado, eu que agradeço. Mesmo. Imagina, que isso, uma honra. Já fiquei feliz com o convite, repito, desde outubro, estava esperando ansiosamente. Pode convidar que eu venho sempre. Legal. Obrigado e sucesso com a Block Marketing Universe. Obrigada. Sucesso pra gente. E é isso aí. A joia. Até mais. Ah, eu sempre obrigada, esqueço pessoal. De pedir. Passa suas redes sociais aí. Minhas como redes é que sociais, as pessoas te vamos encontram? Lá. Primeiro tem a minha pessoal, estou no Instagram por enquanto só, a gente está criando aí o canal do YouTube também, mas é Juliana_Antonelli. E da agência é agência BMU, perdão. Block BMU. Marketing. É, B de bola, ou B de block, M de marketing e U de universe. Legal. O nosso é bitsdigital, @bitsdigital no Instagram, né, Pelão? Faz um joia, é isso, fez né? Fez um joinha. É. Tem o canal, o Bits Podcast, tem o canal também da agência, que acho que é Bits Digital. Legal. Os meus, procura Adriano Klump, KLU, M de Maria, P de Pato, que vocês vão encontrar lá. Justo. Fechado? Legal, obrigado mais pessoal, uma vez. Obrigado a você. Foi, Pelúcio. 1, 2, 3... Ele não dá pra ver, mas ele tem o microfone do ET Rodolfo aqui. Quem é mais antigo vai saber qual que é. Tchau, tchau.